meus artistas queridos sejam bem-vindos. Eu sou a professora Gabriela e estarei acompanhando vocês nesta jornada pelo mundo das artes. Vamos ver o conteúdo da nossa aula? Esta é a nossa aula de número um. O nosso objeto de conhecimento, contextos e práticas, como detalhamento, movimentos artísticos situados histórica e culturalmente, relacionando-os a fatores econômicos. Pintura e arte enquanto meio de expressão e de comunicação. Então, nesta aula nós vamos conversar sobre alguns movimentos artísticos. E olha onde a gente veio começar a nossa aula. Ué, professora, a senhora vai falar de arte, a gente está no meio de uma caverna. Como assim? Não estou entendendo? Sim! A gente vai voltar lá no começo da história da humanidade, por isso nós estamos aqui numa caverna, para falar do homem pré-histórico, lá no início, né? Conhecido como a Era Ágrafa, porque não existem registros escritos né, deste momento histórico. Então, neste momento, né, que nós estamos aqui numa caverna, o homem pré-histórico ele produzia o que hoje nós temos como uma arte, uma produção artística, mas será que ele estava pensando não, eu vou fazer uma produção artística, será? Não, na verdade a arte ela tinha uma questão uma questão funcional na verdade, né? Ele fazia ali as suas obras e suas produções porque ela tinha uma funcionalidade dentro do seu cotidiano. E hoje, né, como nós temos todo um contexto histórico por trás, a gente entende isso como uma produção artística. E o que acontecia né, neste momento da história da arte, na pré-história, a gente tem um elemento chamado sobre arte rupestre. Vamos ver o que é arte rupestre? A arte rupestre é compreendida como o um amplo conjunto de desenhos, pinturas e inscrições realizadas pelo homem pré-histórico. Certo? Então, olha só, quando a gente fala de arte rupestre, eu tô falando de desenhos, pinturas, inscrições que o homem pré-histórico realizava, realizava nessas paredes das cavernas. Então, vamos ver agora algumas imagens que vão aprofundar aí o nosso conceito. Olha só, a gente tem uma imagem como se fosse de uma entrada de uma caverna, certo? Olha só, como se a gente tivesse aí um, uma visão de cima de uma caverna. Lembrando que o homem pré-histórico, ele entrava, né? Ele habitava nessas cavernas com a intenção de se proteger também, né? Então, ele passa por é, momentos que ele... Como é, primeiro, ele é nômade, né? Olha só, ele está aí dentro da caverna já, né? Se protegendo, certo? Porque... É, ele passa pelo seu, pelo sua, seu processo de transformação dentro desse momento da pré-história também. E aí a gente está vendo um momento que ele já tem, né? O domínio do fogo, ele já consegue controlar o fogo. E a gente vai ver também como é que essa arte rupestre se apresentava, né? Por quê? ele fazia, olha aí as pinturas rupestres, que ela está sendo Realizada, né? a gente tem até a representação de uma mulher e de uma criança, mas professora, tinha tinta na pré-história? Não, né? a gente não tinha a tinta industrializada que nós temos hoje. Olha só a, a representação que a gente está aí da pintura rupestre: eles utilizavam é, é, sangue de animais, né? pigmentos naturais que eles encontravam na natureza para fazer esses registros. E lembrando também que aí a gente está vendo uma representação de um desenho de um animal, que era um bisão, né? Mas que é, essa de representações muitos é, pesquisadores acreditam também que ela tinha um caráter mitológico, que eles faziam a representação de cenas que eles idealizassem que fosse acontecer. E eles iam lá. E pintavam nas paredes das cavernas. Aí a gente tem a imagem do bisão, que era um, um desenho muito encontrado, né? Porque era um elemento da caça, né? O homem pré-histórico ele vivia ali da caça, da coleta, e ele fazia, né? O desenho desses animais que, que ele encontrava. Então muito da produção artística a gente fala que teve. A gente tem música, a gente tem dança, tem, porque ele tentava se aproximar sons e dos movimentos da natureza, dos sons dos animais, dos movimentos dos animais, mas para, para aproximar desses animais para facilitar ali no seu momento de caça, né? Então ele não estava imitando a movimentação dos animais com a intenção de se movimentar artisticamente, não. Ele queria se imitar aquele movimento para ele tentar se aproximar daquele animal de uma forma mais fácil e facilitar o seu momento de caça. Então a gente já tem aí uma outra visão, né? A gente tem um contexto de produção artística, mas ela tem uma funcionalidade. E continuando né, a nossa viagem aí pelos momentos diferentes da história, a gente chega na arte antiga. As pirâmides egípcias são as obras arquitetônicas mais famosas do Egito antigo. Elas eram construídas para serem os túmulos dos faraós. A base do triângulo representava o faraó velado e a ponta representava a sua ligação com Deus. Os egípcios acreditavam que o túmulo era uma fortaleza da eternidade e que devia ser ricamente ornamentado com tesouros, artefatos e objetos pessoais. Olha a mudança aí de visão. A gente já chega num momento onde é a produção artística, ela já traz aí uma relação com o faraó, que era dentro da sociedade egípcia, ele era né, a pessoa mais importante dentro daquela sociedade, e a gente já vê aí uma desconfiguração né, da questão do que a gente via lá na pré-história. Ele está se modificando O fazer artístico também Ele vai sendo é, esmiuçado A gente começa a ter uma preocupação Maior com as formas Então na arte egípcia A gente tem como um elemento muito importante Na arquitetura egípcia As pirâmides, elas são uma grande referência A gente olha uma pirâmide A gente já consegue idealizar logo Alguma referência à cultura egípcia E cada pirâmide Tem uma, uma característica interessante Possui o nome do faraó que foi ali sepultado. E as mais conhecidas são: Keops, Quéfren e Miquerinos. Então a gente tem aí uma relação de do nome do faraó que foi sepultado com o nome da pirâmide. Olha só que interessante como a relação do faraó dentro da sociedade egípcia era muito forte. A gente vai ver aqui agora né, uma representação das pirâmides, olha só. E a gente viu que essa base, que seria a base mais larga, é como se fosse onde o faraó foi sepultado. E essa ponta que eleva o nosso olho para cima, o nosso olhar para cima, é justamente a relação, a ligação dele com Deus. Porque a sociedade egípcia acreditava né, que o faraó ele era ali a representação viva de um Deus. Então todo o seu fazer, toda a sua atividade dentro da sociedade, ela era direcionada a, a, ao fazer do faraó, às necessidades do faraó, às preferências do faraó. Então, dentro da sociedade egípcia, a gente tinha uma produção artística que ela servia ali também hierarquicamente aos desejos do faraó. Nas pinturas egípcias, o faraó ele era representado sempre num tamanho maior porque ele era o mais importante, depois os outros eram representados de, tam, em tamanhos menores, de acordo com a sua função dentro da sociedade. Mais uma vez a gente está vendo aqui as pirâmides, ó. a base delas, que seria a base mais larga, até chegar na ponta. E aí a gente vai ver agora uma imagem das pirâmides de Gizé, né, que são as pirâmides que fazem referência a Kelpis, kefren e Miquerinos. Certo? E nessa imagem que a gente vai ver mais uma vez, a gente percebe aí a diferença do tamanho das pirâmides. Porque olha só, no reinado do faraó Kelps, a maior pirâmide foi construída. Então, a maior pirâmide dessas três que vocês estão vendo aí é a Kelpis. Levando seu nome, a pirâmide do Kelpis é a única das sete maravilhas do mundo que ainda existe praticamente intacta, gente. O faraó é lembrado, além da majestosa construção, ou seja, é uma pirâmide muito grande, porque ele foi cruel e impiedoso. Então, a maior é a Kelps. A segunda das maiores pirâmides foi construída durante o reinado do Kefren. E o Kréf, ele foi responsável também pela construção da esfinge de Gizé e do único templo que permanece até hoje, que é datado aí do período do antigo Império Egípcio. E a terceira pirâmide, que é a menor, né, ela foi construída durante o reinado de Mecaurê, que é o filho do, é, do Kéfrin, que é também conhecido como Miquerinos em português. Então, a menor dessas três é a Miquerinos. Né? Apesar de ser a menor, um terço dela é revestido por um material nobre, o granito de Assuã. Olha só o contexto que a gente tem, né? A relação que a gente tem... Do faraó, da importância, da imponência do faraó nas, nessas produções é, é, das pirâmides, né? a relação que tem. A gente veio, viu na arte pré-histórica como era uma arte funcional, ela tinha ali uma funcionalidade, a gente viu agora no Egito que ela já tinha essa, essa intenção de exaltar. Né, o faraó. E a arte ela foi passando por um processo de transformação porque o homem ele foi se transformando com o passar do tempo. E a gente chega, por exemplo, na arte medieval. O que, que acontecia na arte medieval? A Idade Média, muitas vezes referida como a Idade das Trevas, marcou um período de deterioração econômica e cultural após a queda do Império Romano em 476 cristo muitas das obras de arte produzidas nos primeiros anos do período, elas refletem essa escuridão caracterizada por imagens grotescas e cenários brutais. Olha aí a diferença. A gente vem do Egito, né, com toda uma produção que exaltava aí o faraó. E na Idade Média a gente já tem um momento de trevas, né, uma produção artística que ela já tem cenários, uma uma luz reduzida, né, por conta do contexto social e econômico que a sociedade estava passando. A produção artística, ela também é um reflexo do contexto histórico, social e econômico que uma sociedade está passando, né? Na Idade Média, poucas pessoas sabiam ler. Essa atividade era exclusiva dos membros da igreja, do clero e dos nobres. E aqui a gente traz uma imagem de um vitral lindo, né? A utilização de cores diferentes desses vidros, justamente trazendo né, é, esse, esse colorido, a imagem rebaltada para a religião, a gente também tem aí essa relação na Idade Média, a gente já consegue perceber uma produção artística bem diferente do que a gente está vendo. Então, a, a, o delinear da história da arte, ele vai acompanhando né, a história da humanidade, e ela vai se transformando de acordo com o pensamento do homem naquele momento, o que está acontecendo na sociedade naquele momento. Outro momento da história acho que nós vamos ver é o renascimento. O que, que aconteceu? O teocentrismo medieval, ou seja, como Deus, o centro do universo, né? ele dá lugar ao antropocentrismo renascentista, com a chegada da idade moderna. E a gente tem uma imagem do homem Vitruviano, de Leonardo da Vinci, que é aí uma referência também do momento do renascimento. E aqui a gente já coloca o homem, né? A gente já tem aí no renascimento o homem como centro do universo a gente deixa de ter um pouco essa relação com Deus e começa a ter uma relação com o homem ou seja mais uma vez essa transformação né do fazer artístico ele está ali relacionado com os ideais do homem outro momento que nós temos é o romantismo o romantismo na arte ele surgiu no início do século XIX uma época caracterizada por transformações Sociopolíticas e culturais. Nesse período, o mundo aprendia a lidar com questões até então desconhecidas, como as mudanças de trabalho originadas pela Revolução Industrial e iniciadas no século XVIII. Isso porque, com o advento de máquinas modernas, muitos trabalhadores tiveram as suas jornadas aumentadas consideravelmente, o que gerou revoltas e deu início ao surgimento de sindicatos. E aqui a gente vai trazer uma imagem que é uma referência também do romantismo. Aqui a gente tem uma obra de Eugène Delacroix, que é A Liberdade Guiando o Povo. É uma obra romântica e a gente consegue fazer várias leituras, né, observando essa obra. A liberdade guiando o povo, fazendo uma tradução para o português, né? A mulher que está empunhando aí a bandeira da França, ela faz uma personificação da liberdade então o romantismo ele já tem esse caráter romântico de idealização olha só ele está idealizando a liberdade em uma mulher que ela está ali empunhando a bandeira da França venham vamos comigo e Não a liberdade guiando o povo para se libertar da opressão a gente já tem esse caráter ilusório porque a gente a liberdade é uma pessoa ou não né mas aqui o Ho de croix ele faz essa representação que é uma característica né, das obras românticas, a questão do idealismo. e a gente começa a perceber também aqui nesse momento a partir do Romantismo, né, a utilização da obra de arte como um, um questionamento, né, um momento de você expressar ali as suas inquietações também um cunho político na produção artística, porque a, no romantismo a arte ela, ela tinha esse conceito nacionalista, né? o artista romântico ele utilizava ali a sua produção artística para colocar os seus ideais nacionalistas. Então, olha mais uma vez a transformação, uma arte que ela deixava, ela passou da funcionalidade para a representação né, da figura dentro de uma sociedade e a gente foi tendo colocando Deus como centro depois o homem como centro e agora a gente trazendo questões políticas né dentro da manifestação artística e nesse momento o, o romantismo ele dá um start digamos assim ele inicia o um movimento que ele vai ter uma sequência que é esse movimento de utilizar a arte como um instrumento de manifestações políticas, né? de inquietações de uma sociedade. Só que aqui no romantismo a gente está vendo que isso ainda é muito romantizado, né? muito idealizado. Mas a gente vai ver agora um outro movimento artístico que ele já tem uma outra transformação, que é o realismo. Certo? Homem europeu, diante da industrialização, tendo aprendido a utilizar o conhecimento científico e a técnica para interpretar e dominar a natureza, se convenceu de que precisava ser realista, inclusive em suas criações artísticas, deixando de lado as visões subjetivas e emotivas da realidade. Olha só, aí neste momento. Do realismo, o homem entende que ele tem que deixar de lado ali aquela idealização. Ele precisa ser mais realista. A gente já faz uma relação direta com o nome do movimento, o realismo. O que é o realismo? É um movimento artístico e literário surgido na França em meados do século XIX como reação às formulações da arte neoclássica, que apresentavam narrativas idealizadas. Os realistas buscavam apresentar na arte a vida em pleno aspecto social-histórico, com foco na realidade. A gente já tem aqui no realismo uma, uma apresentação social-histórica real, certo? Olha só, é que a gente tem uma imagem de uma obra realista que são trabalhadoras, mulheres que estão ali no seu momento de labor, né? É, colhendo porque essa era a realidade do momento. Né? No realismo, as obras realistas elas traziam na sua concepção cenas do cotidiano real, sem a idealização que nós vimos que tinha ali no romantismo. Aqui no realismo não. Ele, o artista realista, ele já trazia né, exatamente aquelas cenas, é, muitas vezes a representação de trabalhadores. Porque estava se ali num momento social onde é, a atividade né, do trabalho ela estava muito intensa. A gente veio de um contexto de revolução industrial. Então aqui o artista realista ele já começa a pensar: não, eu preciso mostrar o que está acontecendo de verdade. A gente tem que parar de idealizar, né, de romantizar, digamos assim, né, se afastar um pouco desses ideais. De arte idealizada e apresentar uma arte realista. Então, o fazer artístico, aqui a gente está falando desse movimento, que ele foi um movimento artístico e literário também, que ele teve ali na literatura, que ele vai trazendo já, mais uma vez, e fortalecendo a produção artística com um contexto de crítica social, de crítica política, apresentando o momento que a sociedade estava passando. O pintor Gustave Colbert. É considerado o mais importante artista dessa vertente e criador da estética realista na pintura social. Colbert demonstrava interesse e empatia pela parcela mais pobre da população do século XIX. E isso transparece em suas telas a preocupação do artista era também com a superação das tradições clássica e romântica além dos temas que essa sugeria como a mitologia a religião e fatos históricos então Colbert traz aí né, é, é, essa, essa questão da estética realista né então ele tinha o um interesse ele tinha empatia pela Parcela mais pobre dentro da sociedade, a gente está falando aí do século XIX, e ele deixa isso transparecer nas suas telas, né? A sua produção artística ela transparece essa empatia. Ele queria superar essa tradição clássica, romântica, né? De, ele queria deixar essa mitologia, a questão religiosa de lado e daí ele traz o realismo. Vamos ver mais uma obra. Olha só, a gente tem aqui uma obra do Colbert, né? É. E aqui é como se fosse uma representação de uma cena cotidiana. Daí o termo, sempre eu sempre reforço que quando a gente fala realismo, vamos fazer, tentar fazer uma relação com o nome do movimento, com o que ele apresenta. O realismo, ele tenta se aproximar da realidade. Aqui a gente tem uma representação de uma cena cotidiana, né? que o Colbert trouxe aqui, que ela recebe o nome de Bonjour Monsieur Colbert, né? então, é... outra coisa que eu costumo falar é que aqui a gente solta só a faísca e vocês precisam fazer pegar fogo, então, se aprofundem nesses conhecimentos, pesquisem, dá um Google aí, né, o que foi o romantismo, o que foi o realismo, tentem entender e se aprofundar em como esses movimentos artísticos, eles foram sendo transformados, e como eles foram chegando nesse, nesse, nesse momento que nós estamos vendo aqui, aqui, do realismo, de trazer essa crítica social. Jean-François Millet também foi um importante pintor realista. Para Millet, mais importava a representação humana do que o cenário em si. Ele dedicou-se, sobretudo, a retratar camponeses e a integração da natureza com o ser humano. A sua obra, ela foi uma resposta à estética romântica, de gostos um tanto orientais, exóticos, e deu forma à realidade circundante, sobretudo a das classes trabalhadoras, pobres. Mais uma vez a gente vai ver uma obra que traz, né, aqui a gente está vendo uma obra de Millet, que traz essa realidade da classe trabalhadora. Então, ele traz ali o seu contexto social, o seu contexto político. E ele, é, a preferência dele, do Millet, como a gente viu também, do, de outros artistas do movimento, era trazer a representação da figura humana. Né? É, ele não se preocupava tanto com o cenário, ele se preocupava mais com a representação da figura humana, justamente porque ele trazia aí o contexto social né? a aproximação, a afeição a parte mais pobre da sociedade, a parte trabalhadora da sociedade, né? Aquele pessoal que estava lá é de manhã, de tarde, de noite trabalhando para poder sobreviver. E essas pessoas eram, eram representadas né, na, nas produções artísticas realistas. Então, a arte ela vai acompanhando a história da humanidade, né? E ela começa a ser um instrumento de expressão e comunicação. As pessoas se comunicam. Né, através do fazer artístico. Não é só mais uma obra de arte é, com um caráter funcional ou então só para contemplação, só para ficar observando, só para exaltar a figura de uma pessoa importante dentro daquela sociedade. Não, ela se comunica, ela se expressa. Aqui o artista ele começa a entender que ele pode utilizar a sua produção para é, apresentar seus ideais, né, para se comunicar. E a gente vai ver agora mais um momento da história da arte que tem já um contexto diferente. Vamos falar da pop art. A pop art é um movimento artístico que se caracteriza pela reprodução de temas relacionados ao consumo, publicidade e estilo de vida americano, que a gente chama de American Way of Life ou seja a gente já tem aqui uma produção a gente está até aqui numa exposição de pop art né que são é, elementos de produções artísticas né pinturas colagens tem e eles trazem como temática é, são, são temas relacionados ao consumo à publicidade ao estilo de vida mais uma vez a arte ela vem ali trazer um contexto de crítica social também porque os artistas da pop art, eles também faziam uma crítica ao consumismo exacerbado, que a gente sabe que é uma das características do povo norte-americano, né? Aí, por isso que vem a, a questão do American Way of Life, que é o estilo de vida americano. E a pop art, ela traz aí uma referência aos ícones americanos, uma referência também aos elementos de consumo, né? Esse consumo descontrolado. E a gente sabe que... Hoje ainda mais por conta do processo de globalização, a gente acaba consumindo muito dessas culturas, né? Principalmente da cultura americana, a gente acaba consumindo a sua música, a, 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 sua, a, a sua produção artística de uma forma geral. Então, os artistas dessa corrente, né, da, da pop art, trabalhavam com cores vivas, inusitadas e usadas na publicidade. Eles escolhiam as imagens e os símbolos populares como material de criação. Esses símbolos eram ironizados para fazer uma crítica ao excesso de consumo da sociedade capitalista. Isso porque o capitalismo ele é muito incentivado pela publicidade, cinema, etc. É o que a gente vê muito hoje, por exemplo, nas redes sociais. Né? O capitalismo. Esse consumismo ele é incentivado pela publicidade. Existem hoje ferramentas que se a gente até fala perto do celular de alguma coisa, é como ah eu queria comprar um batom, você não tá? Tá falando, o celular já está pegando essa informação e quando tu abre rede social só aparece propaganda de batom. É um negócio que você fica, meu Deus, esse celular está escutando tudo que eu falo e tá mesmo, gente. Então a publicidade ela impulsiona o consumismo e, consequentemente, o capitalismo. E a pop art ela traz aí nas suas produções artísticas uma crítica, né, a esse consumismo, é, utilizando cores vivas, né, uma forma bem dinâmica, assim, ela traz esses elementos. A gente vai ver agora uma imagem de uma obra da pop art, que aí a gente tem aí é uma obra de Bensky, né? Ele fez é, essa imagem que a gente está vendo aí é a Marilyn Monroe, né? E Kate Moss, né? São duas. E ela, ele faz uma mudança ali no, no tom dos cabelos, olha só, a produção artística que ele faz é a mesma imagem, mas com cores diferentes, né? Então, é uma referência a uma, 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 é uma figura, digamos assim, americana, né? E, e a gente percebe que ele utilizou cores vivas. A gente tem um laranja, um neon, um amarelo, um azul. Então, essa utilização dessas cores chamativas, que elas chamam a atenção, são obras coloridas, obras alegres, mas elas trazem ali sempre uma referência a uma personalidade americana. E a gente tem Kate Moss, Mary Moore a, a elementos do consumismo, a produtos. Né? Então, eles trazem para a produção artística esses elementos. A gente vai ver um artista agora, né, que é um artista da Pop Art, que foi o Andy Warhol, que ele tornou-se o representante mais conhecido da Pop Art no mundo. E aqui a gente tem, estamos aqui à frente de uma obra, uma representação, na verdade, uma releitura da obra dele. E olha só, ele ficou famoso por retratar ídolos da música popular e do cinema. Evidenciando o quanto essas figuras são impessoais e vazias. Aí já entra né, a questão do conceito do artista. Ele utilizou, são exemplos, Marilyn Monroe, Michael Jackson, Elvis Presley, ele utilizou esses ícones né, nas suas produções. E aqui a gente está vendo uma referência a uma obra dele, que é a, sopa, a lata de sopa de tomate, que ele fez utilizando é, os rótulos né, dessa sopa. Então, ele colocou vários rótulos ali trazendo essa questão desse consumismo, né, descontrolado, as pessoas consumindo essa sopa de tomate de uma forma descontrolada, ele trouxe isso né, com um olhar de produção artística, um olhar de arte, né? e o que a gente viu durante né, toda essa trajetória é que o fazer artístico ele foi se transformando. De acordo com as necessidades do homem de se comunicar, de se expressar, e até a gente chegar numa produção de arte que ela tenha é, um, um ideal de trazer a gente olhar uma obra, identificar a pessoa que fez e, e, inclusive, ter uma relação com essa obra. O importante é a gente conseguir apreciar a obra de arte.